Nós vamos hoje ensinar como trocar a pastilha de freio da Royal Enfield Continental GT. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é afastar a pinça de freio. A pinça de freio afastada, a gente pode remover o grampo. A gente remove esse. Remove esse daqui e empurra o pino para cá. Só jogar a moto um pouquinho para trás. Saiu, pode parar. Então aqui a gente tem a pastilha nova, né? Só para comparar a espessura da pastilha nova com a pastilha usada. Essa marca aqui é uma marca italiana, Potência. E aí a gente vai instalar do mesmo jeito que nós tiramos. Vai colocar desse jeito aqui, ó. Ela tem uma travinha aqui dentro. Colocamos, alinhou. Vamos passar o pino na primeira. E aí agora vamos instalar a do lado de cá. Pronto. Conferido aqui. A pastilha tá no lugar. Agora vamos travar com o pino do lado de cá. E o pino do lado de cá. Aqui. Pronto. Os grampos estão colocados. Pastilha trocada. Trocada.